Hello, oh, hello. hello. Salve. Joga demais. Huh? Joga demais. Joga What? Joga. Joga? Demais. Demais? Plays a lot, like very oh, yeah? well. Oh, <laughs> ah. <laughs> Bye. Bye, galera. Joga demais. Bye. I'm going to go to bed. I was just giving you peeping. in. All right. Have fun your streams. Bye. Good night, bro. 2VX Kings. They, they know about you here, man. <laughs> Joga demais. Na Fegode, na Fegode, cara. Figuraça. Quando a gente não conhece muito, você acha que a pessoa de um jeito, né? Depois que você acaba conhecendo, a pessoa às vezes acaba sendo de outro, totalmente diferente do que você esperava, né? Gente boa pra Bem na dele. Lembra o Ferzão jogando também, bem calmo. Não, não overreage a nada. Não grita muito. Não, não, não chora muito. É suavizaço. Sossegadão. E ele parece um,